Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Patrícia Oliveira do canal Brincando e Aprendendo PS. A história de hoje é Alô Mamãe, vamos ouvir? Alô? Alô Mamãe? Alô filha, é você? Onde você está, mamãe? A mamãe está trabalhando. Quando você vai chegar em casa? Daqui a pouquinho. Já vou subir a escada da minha nuvem particular para chegar voando até você. Mas, mamãe, nuvem não tem escada, só caminhão de bombeiro. Que ótima ideia! Vou pegar emprestado um caminhão de bombeiro com velas voadoras para chegar juntinho de você. Mãe, caminhão de bombeiro não tem velas, só barco. Então vou para casa num veleiro que vai atravessar as profundezas do oceano. Mãe, mas só submarino atravessa o fundo do mar. Sim! Então vou para casa usando o submarino em cima de uma vassoura. Mãe, submarinos não têm vassoura, só bruxa voa de vassoura. Então acho que vou voando numa vassoura bem moderna para chegar rapidinho até você. Mas você não é bruxa, você é minha mamãe. Tudo bem, querida. Quer saber de uma coisa? Vou pegar um trenó e deslizar pela neve. Mas, mamãe, aqui não neva. Então vou colocar minha roupa de banho e nadar até você. Mas, mamãe, o mar fica longe de casa. Nosso quintal dá para a rua, lembra? É mesmo? Então olhe pela janela. O que é que você está vendo? Eu vejo seu carro. Mamãe, que surpresa! Você veio falando do Viva Voz? Você chegou mesmo rapidinho. E aí? Gostaram da história? Espero que tenham gostado. Compartilhe o vídeo para que mais crianças possam ouvir a história. Não esquece de se inscrever no canal, deixa seu like e seu comentário. Beijos e até a próxima!